Salve, salve, Terra Negra. Com vocês, professor Juninho e professor William. Estávamos nas colinas de Golã para abordarmos a guerra de 1967. Falamos de algumas áreas que foram ocupadas pelas tropas de Israel na Guerra dos Seis Dias. Chegamos nas proximidades de uma destas áreas. Estamos de frente para a faixa de Gaza. É o ponto máximo que conseguimos chegar. É uma área de tensão. Estamos aqui escutando mais uma vez os sons dos tiros, que de certa forma machuca muito a gente. Agora interessante é esta região, que no seu início, lá naquela conferência da ONU, foi destinada para quem, William? Exatamente. Em 1947, quando houve aquela partilha que nós já explicamos, aqui fazia parte do Estado palestino. Era a faixa de Gaza e a Cisjordânia. No entanto, a faixa de Gaza foi dominada pelo Egito na Guerra de Independência e depois, na Guerra dos Seis Dias, a de 67, que é a guerra mais importante entre árabes e israelenses, é a guerra de expansão de Israel, a faixa de Gaza passou a ser um dos principais territórios ocupados por Israel. E olhando daqui, dá para a gente perceber que trata-se de uma região bastante pobre. Esta região é basicamente toda cercada, basicamente não, né? É toda cercada pelas tropas israelenses. E a princípio tem uma importância muito grande para o povo palestino, porque é aqui, basicamente, o único porto palestino. Porto este que hoje é controlado pelas tropas israelenses. Portanto, todos os navios que se aproximam ou tentam atracar neste porto são basicamente averiguados pelo Estado de Israel, pelas tropas israelenses. Só recentemente que a Turquia conseguiu trazer donativos, alimentos, água para a população da Palestina. E Israel, enfim, permitiu que este navio de origem turca chegasse até essa região. Um fato que a gente estava conversando e que provavelmente é uma verdade é o seguinte: Israel anunciou recentemente também a descoberta de algumas reservas de gás em uma área do Mediterrâneo, israelense. Seria a reserva de Leviatã. Agora, Israel poderá se tornar um importante fornecedor de gás para a Europa. A Europa que é tão dependente, por exemplo, da Rússia. Mas para que este gás chegue à Europa, ele vai ter que passar, através de gasodutos, pela Turquia. Então, para Israel fornecer gás para a Europa, o corredor energético será a Turquia. Daí, esta provável aproximação entre o Estado turco e também o Estado israelense. Por isso que Israel provavelmente permitiu que este navio turco atracasse no porto palestino para trazer donativos para a população palestina. Agora aqui, retomando a esta questão social, a Palestina é uma região muito grande. Nós vimos que na Palestina nós temos o Estado de Israel constituído e é muito rico. Aqui, na faixa de Gaza, é um bolsão de pobreza. E em meio a essa pobreza, nós temos algumas questões sociais que levam a um radicalismo, ou melhor dizendo, a um extremismo, não é isso? Exatamente, porque esse isolamento da faixa de Gaza é também um isolamento social. A gente está aqui no kibbutz, na parte israelense, e as condições de vida são muito boas, o IDH é elevado. Enquanto que logo ali na faixa de Gaza, a população vive em condições de extrema pobreza. E isso favorece o surgimento de grupos palestinos radicais. O principal deles, o Hamas, que atua na faixa de Gaza. Só que o Hamas, ele não atua apenas militarmente, atacando Israel, promovendo atentados terroristas. O Hamas também fornece assistência social à população de Gaza,
O Hamas constrói escolas, o Hamas fornece cesta básica, o Hamas constrói casas, o Hamas constrói hospitais. Isso faz com que esse grupo, apesar do extremismo e apesar do radicalismo, Juninho, tenha amplo apoio popular na região. É isso aí. Nesse momento aqui, parece que ficou um pouco tenso. Nós temos a aproximação aqui de um tanque das tropas israelenses. Eu não sei se eles vão chegar até a gente, mas o caminho que eles estão fazendo em direção a gente aqui, a gente não vai continuar filmando. Eu tô aqui tentando falar e um tanque de guerra se aproximando de mim. É inusitada a situação. E é claro que a gente não vai conseguir filmar. Todo momento eles pedem para que as câmeras sejam desligadas. Vamos parar por aí. Obrigado, moçada. Um abraço para vocês. Um abraço, gente. Continue conosco.